lá em cima, um urubuzinho, e aqui em cima um jatinho executivo. E eu desconfio que ele deve ser um feno. Um feno, ou se não um gruster. Aí ó, fumacinha atrás, pega ar congelado. E é onde que sai aquele vapor do motor e congela no ar. Então, ó a garça branca aí. Você viu, meu povo? Que beleza. Avião pressurizado a cabine. Naquela altura tem que ser pressurizado. Que beleza.